Oi, meus amores, a paz do Senhor Jesus. Para você que não me conhece, meu nome é Islane Cristina e está começando mais um vídeo aqui no canal. Gente, hoje eu vou gravar um vlog para vocês. Espero que vocês gostem, que vocês assistam até o final. E antes de eu explicar um pouco desse vlog, se inscreve aqui no canal, tá bom? Ativa o sininho das notificações. Se puder, para me ajudar, por favor, deixa o like, comenta. E o essencial, gente, compartilha. Compartilha com todo mundo que você conhece. Seu irmão, sua irmã, tia, avô, amiga, vizinho. Todo mundo que você conhece. Para estar me ajudando a alcançar mais pessoas e mais inscritos aqui no canal, tá bom? Vai, se inscreve e me ajuda aí, tá certo? E aproveita e me segue nas redes sociais que vai estar aparecendo aqui em cima da tela. E também vai ter o link das minhas redes sociais na descrição desse vídeo. Vai lá e me segue, tá bom? Porque eu lá apareço todos os dias e aqui a gente grava vlog para estar postando depois, ou então outros conteúdos para estar postando depois. E lá é automático, né? Eu já posto assim que tá acontecendo em tempo real. E é isso, gente. Não sei se vocês sabem, mas em alguns vlogs anteriores, em alguns vídeos anteriores, eu falei que estavam reformando aqui a casa. Eu moro de aluguel, mas a casa teve um problema, teve uma infiltração. E o quarto mofou todinho. Como vocês podem ver, ó, se eu gravar vídeo, dá pra ver o mofo todinho, tá vendo? Fica um pouco mais escuro na câmera, mas ele tá mais um pouco claro, eu acho. Então, as paredes, ó, todas mofaram. Então, assim, tô grávida e tenho uma Daça. A Daça é pequenininha. Então, a gente iria se mudar. Só que a gente conversou com o dono da casa e ele falou, não, ó, eu posso dar uma ajeitada lá, dar uma reformada e vocês continuam lá e pra gente é mais viável também. Porque a gente ama morar aqui é muito bom, muito legal. Então, a gente gosta muito daqui, a gente também não queria se mudar. Então, eles reformaram a cozinha, tiraram toda a cerâmica, colocaram uma cerâmica nova, pintaram o teto, pintaram a única parede que vocês, quem me acompanha aqui no canal sabe que tem uma parede que não tem cerâmica. Pintaram ela. Vou tentar mostrar pra vocês aí. Mas eu gravei um take do Elito pintando, porque o Elito ajudou bastante. E eu gravei um take dele e do dono da casa pintando aqui a cozinha. Eu vou soltar agora pra vocês. Gente, aí eu não gravei, depois disso eu não gravei mais nada. Por conta que o cheiro da tinta é muito forte e eu tava muito ruim já. Então tava enjoando muito. Então eu tranquei a porta do quarto e fiquei dentro do quarto com a Daça assistindo, comendo, fazendo várias coisas. Agora eu vou mostrar pra vocês como que ficou a cozinha. E vou gravar o resto que eu consegui pra vocês. Mas antes de eu explicar como é que eu vou fazer, tudo como é que vai ficar, vou gravar pra vocês como é que a cozinha tá agora. Gente, não olha a bagunça. Porque minha casa, ela tá só Jesus, tá revirada, sabe? Quem mora em casa e sabe que reforma é só Jesus na causa. Mas eu vou tentar mostrar um pouco aqui pra vocês de como é que tá agora. Gente, como vocês sabem, aqui é a porta, tá? Essa parede aqui só foi pintada, entendeu? O teto foi pintado, tá vendo? Agora a gente vai descer. A cerâmica, ela não era assim. Essa cerâmica é nova, tá vendo? Deixa eu virar aqui pra mostrar pra vocês melhor. Tá vendo? Ele botou essa cerâmica todinha. Pintou o teto todinho. Pintou essa parede. Então, vocês podem ver que a casa tá... O chão ainda tá muita poeira. Algumas coisinhas de tinta. O fogão tá cheio de poeira. O armário, vocês podem ver que ele tá praticamente vazio. Porque as coisas eu tive que tirar porque ele tá cheio de poeira. A mesa, vou mostrar pra vocês, ó. A mesa tá toda assim, ó. Cheia de poeira, os copos cheios de poeira. Tudo cheio de poeira.
Tudo, tudo, tudo. Liquidificador, tudo. A geladeira por dentro tá ok, mas por fora ela tá cheia de poeira. Então tá tudo sujo, ó. O bujão. Olha a pia como tá. Cheia de poeira, tá vendo? Ainda tem coisa de tinta na parede porque tem que lavar. Ó pra aqui. Reforma, né, gente? Obra é assim. Então, como aqui já tá ok, o que é que a gente vai fazer? Deixa eu virar a câmera pra mim pra eu explicar pra vocês. Como aqui já tá tudo ok, o que é que a gente vai fazer? A gente vai lavar as paredes. As paredes não, né? Porque essa daqui é tinta, então não tem pra que lavar, tá limpa. Mas a cerâmica, a gente tem que lavar todas as cerâmicas, o chão. Então, eu tenho que fazer isso aos poucos. Por quê? Ontem foi domingo, como vocês sabem, sábado e domingo o Elito não trabalha, mas ele ajudou aqui. Então, quando terminou ontem a cozinha, já era de tarde. E ele tava muito cansado mesmo. Então, eu falei pra ele, não vai descansar, porque amanhã cedo você trabalha. Então, ontem a gente não fez nada. Talvez hoje eu comece a fazer algumas coisinhas. Ele mandou não fazer nada porque tô com muita dor. E minha médica receitou que quando eu tivesse com muita dor eu repousasse um pouco, não ficasse fazendo esforço. Então, como eu não posso fazer muito esforço, ele não quer que eu faça nada agora, por agora. Mas, querendo ou não, a gente tem que fazer porque eu não consigo ficar com a cozinha assim. Eu preciso voltar a tentar fazer comida e começar a arrumar. Então, eu vou gravando aí pra vocês. Quando eu começar a arrumar, quando eu começar a ajeitar tudo aqui, eu vou gravar tudo pra vocês, só pra vocês terem noção do aperto que a gente tá. Ó, no sofá só tem coisa de cozinha, tá vendo? Tupperware, micro-ondas, tá tudo no meu sofá, tudo no meu sofá. Então eu preciso esvaziar o meu sofá, senão meu quarto vai ficar entulhado de coisa da cozinha. Então, eu vou tentar começar a arrumar hoje aí, resolvi gravar esse vlog pra vocês. Então, espero que vocês gostem, que vocês continuem acompanhando esse vlog e assistam esse vídeo até o final. E é isso, gente, vamos pro vídeo. O que eu conseguir fazer agora eu faço, o que eu não conseguir eu espero ele, faço junto com ele e assim vai. Vou gravando aí com vocês. Ai, meus amores, não liguem pro meu cabelo, gente, não tô muito bem, mas tenho que começar a tentar organizar um pouco das coisas. Então, o que que eu vou fazer? Vou tentar arrumar o armário, limpar ele todo, arrumar ele e tentar limpar também a parte da parede, só a parte de trás que tá o armário e ali do lado, porque as paredes quem vai limpar é o Elito, porque eu não consigo, eu não posso muito, né? Então, eu só vou tentar fazer essa parte aqui, porque eu preciso tirar a bagunça de cima da mesa, a bagunça lá do quarto, pra colocar no armário. Então, vão acompanhando aí o... Oi, meus amores, nessa hora aqui, gente, eu comecei a sentir muita dor. Então eu fui lavar minhas mãos, aí acabei voltando, enxugando. E pra não deixar a Dacinha sozinha na cozinha, acabei pegando uma cadeira e sentando, porque a dor apertou demais. Muita dor mesmo. Só quem é mãe e tem uma gravidez um pouco mais difícil, complicada e sente muitas dores, sabe como é. Então aí eu fiquei tentando me acalmar, respirar fundo
e esperar passar um pouco as dores, porque tava apertando demais. Então fiquei calma, respirando e descansando um pouco para as dores aliviarem. E depois as dores aliviou mais e eu comecei a ficar um pouco em pé para ver se melhorava, porque na cadeira não estava funcionando muito. Então fiquei um pouco em pé e começou a aliviar um pouco mais. Então resolvi parar de gravar, deitei um pouco e depois voltei para os trabalhos. Aqui a gente já tinha terminado de limpar a mesa todinha e fomos lavar todos os utensílios que ficam dentro do armário, pois estavam todos cheios de poeira. Então lavamos tudo para colocar novamente dentro do armário. Ó, meus amores, eu parei um pouquinho de gravar para mostrar para vocês como é que tá as coisas aqui. Essa bagunça toda em cima da mesa já são tudo limpo, tudo lavado já. Ainda tem prato no escorredor aqui. Ainda tem coisa aqui na cadeira para lavar. Tem outras coisas ali para lavar. O que tá no fogão ainda é para lavar. Mas pelo menos os tapoé, quer dizer que é depósito, os copos de vidro, os pratos, talher, tudo eu já lavei, entendeu? Aí eu vou agora arrumar tudo dentro do armário. Não sei se vou gravar pra vocês, mas aí eu vou arrumando, tá bom? No decorrer do vídeo, tá certo? Eu vou começar a guardar tudo dentro do armário agora. Ó, meus amores, deixa eu mostrar pra vocês como estão. Coloquei algumas coisinhas ali em cima do armário. Aqueles dois tapoezão, porque é muito grande. Mas já arrumei tudo aqui, ó, tá vendo, ó? Botei tudo aqui já, ó, os pratos. Esse papel toalha eu deixei aqui perto dos pratos, ajeitei aqui em cima. Isso vai sair daqui, tá bom? Esse maracujá, esse negócio vai sair daqui. Arrumei aqui embaixo alguns tapoé, ó. E só falta colocar as panelas nesse espaço que sobrou, tá bom? Ajeitei aqui, ó, os copos de vidro, os copos de plástico. Esses daqui também são pra usar, tá bom? Aí arrumei aqui leite, essas coisas assim, bolacha. Os talheres estão aqui dentro desta gaveta. E aqui embaixo, o micro-ondas ficou ali e ficou, por enquanto ficou assim. Mas ainda falta ajeitar muita coisa. A mesa também, eu já dei uma limpada na mesa bem mesmo. Aí ficou isso aqui, ó, garrafa de café, papel toalha, palito de dente nesse café, tá vendo? Essas frutas aqui, porque falta comprar fruta, só tem essas. Aí eu deixei aqui mesmo. As cadeiras também, ó, já limpei, todas estão limpinhas. Então falta limpar a geladeira por fora, o resto da cerâmica daqui, né? Lavar o fogão, a pia e deixei algumas panelas, como eu falei pra vocês que eu não guardei ali, porque eu vou dar uma areadinha nelas, entendeu? Aí falta limpar esse lado da cerâmica, a janela. E é isso, gente. Falta algumas coisinhas aqui, mas vocês vão ver a continuação aí no próximo vídeo. Mas por enquanto, essa parte eu consegui arrumar. Amor, está de noite já. Eu conseguiria terminar de arrumar. Não conseguiria terminar de arrumar ainda hoje, porque ainda tá no horário, sabe? Ainda dá tempo. Ainda tem um tempo pra arrumar. Só que eu não vou conseguir mais arrumar hoje, porque eu tô sentindo muita dor. Eu acho que eu deixei 2 takes aí, dos momentos que eu senti muita dor mesmo. E não gravei até muito, mas teve o primeiro eu acho, que eu tive que desligar a câmera e vim me deitar pra aliviar. Então, vida de manhã é assim, né, dona de casa. Eu tenho que arrumar a casa, eu tenho que tentar ajeitar. Meu esposo, ele é super dedicado. Ele trabalha e, além disso, às vezes ele ainda chega, arruma pra mim, faz comida. Então, assim,
Tá bem complicado, ele tá me ajudando muito, Darcinha tá me ajudando muito, mas eu sinto a necessidade que eu preciso tentar fazer algo dentro de casa. Então eu tentei, não consegui fazer tudo hoje. Amanhã continuo, faço mais um pouco que eu consegui e assim vai. Pra vocês terem noção, ele ainda não chegou do trabalho. Já tava aperreado porque falei pra ele que tava arrumando o armário. Ele já tava aperreado, mandando deixar pra ele arrumar. Só que eu preciso fazer minhas coisas, né? E se eu ficar parada, não dá. Não tô saindo de casa, mas pelo menos dentro de casa eu tenho que conseguir fazer, porque quando dá a dor eu consigo vir pro meu sofá, pra minha cama e se deitar. Fora, não consigo, mas dentro de casa eu consigo fazer isso. E é isso, gente. Acompanhe aí o próximo vídeo, terminando a faxina da cozinha. Espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham assistido até o final, tá bom? Tem muito vídeo ainda aí por vir. E por enquanto foi isso. Espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham assistido até agora, até aqui o final. Que Deus abençoe você, a sua casa, a sua família de uma forma especial, de uma forma extraordinária, tá bom? Um beijo e a paz do Senhor Jesus. E continue acompanhando aí. Até o próximo vídeo.